areia e cimento. Cinco por cento de cimento, posso usar cimento de cola só, né? Como tem areia, então um quarto de cimento comum, um quarto de cimento de cola e um inteiro de areia. Um quarto e um inteiro de areia. Vai dar essa massa aqui. Vai ser revestido, aqui é um banheiro, né? Vai ser revestido, logicamente. Assim, encerramos. 11 horas e 1 minuto, dia 21/8/2014. Aí está como está aqui, tiramos o revestimento, ficou dessa maneira, cheio de buracos, né? Então, para tornar a revestir novamente aqui, e então estamos assim. Dando uma capa para ficar mais resistente e ficar nivelada a parede. Ali eu vou passar agora a desempenadeira, né? Logo mais. Já secar um pouquinho e Zé Fininho.